Em 2014. Ela é de origem turca e tem uma linha de narguilés de vidro de altíssima qualidade, todos feitos à mão. Hoje vou falar do N2 Travel, narguilé perfeito para ser transportado junto com vocês, para viagens, parques, passeios, entre outros lugares. Ele vem com uma mala de transporte na qual você consegue levar o narguilé completo, e ainda cabe um roche e uma caixinha de essência. O N2 Travel é um narguilé de vidro de alto padrão. Ele é extremamente pequeno e bem acabado. Ele segue a linha do N2, porém com todas as suas proporções reduzidas. Todas as peças do narguilé são de aço inoxidável, que faz com que ele tenha uma excelente durabilidade. Você só precisa cuidar bem do vidro com carinho para ter seu narguilé por muitos anos. A sua puxada é bem leve. E o respiro é ótimo. Uma única purgada esvazia completamente o vaso. E devido ao solamente ter um diffuser, a água não sobe na purgação e a puxada fica ainda mais leve. Ele tem um design muito bonitinho e é notável que as suas peças foram drasticamente diminuídas em relação ao seu irmão mais velho, o N2, porém não perdendo as linhas modernas e de excelente acabamento. O encaixe de mangueira é o padrão da marca. Tanto nos narguilés grandes quanto os narguilés pequenos, ela é de rosca. Mas é possível adaptar uma mangueira convencional sem muita dificuldade. O N2 Travel vem em uma caixa e dentro dela uma mala de transporte, com um narguilé dentro, que acompanha a mangueira de silicone, o prato e o seu corpo. O prato, por ser pequeno, não é muito prático, mas acaba quebrando um galho. Só será necessário um roche e a sua borracha para usar o seu narguilé. A sua mala de viagem tem compartimentos para colocar cada uma de suas peças. E vem com uma alça para você carregar. O transporte fica muito mais fácil e você consegue levar seu narguilé para onde quiser. No Brasil você ainda não encontra ele à venda, mas pode entrar em contato diretamente com a marca no site que vou deixar na tela. O preço sugerido é em torno de 80 euros. É o narguilé mais barato da marca Duma, um excelente custo-benefício em vários fatores, como ser portátil, de vidro e bem moderno. É isso aí, pessoal! Vocês viram mais uma RucaView, uma maneira rápida e completa de conhecer os narguilés no mercado. Deixem seu joinha, ele é muito importante para sabermos se estamos fazendo um bom trabalho. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para ficar de olho em mais novidades. Um grande abraço e até a próxima!